apesar das más condições de som, porque estou numa varanda e há ruído ambiente, vou-vos ler um livro que publiquei no Porto em 2007 na Papiro Editora, chamado Pedras Preciosas, textos de mineralogia poética. Há um texto zero que iniciou o livro, que se chama Granada. Muitas vezes procurei, mesmo ao lado onde estavam as coisas. Levei horas, dias, uma vida buscando, eventualmente até com algum empenhamento. Sentia as madeiras ranger, o seu odor de antigas árvores e o próprio vento chiando entre elas, quando estavam vivas. Mas tocava-lhes, e a sua carícia era igual à aspereza ou aveludado tato de outras substâncias. Escrevia então sobre as tábuas certas perguntas, como quem deixa um sinal, um sulco, e espera que com o tempo nessas sombras algum acontecimento se produza. E também ocorria levantar-me, abrir uma luz na escuridão total, e lá estava eu, aquele antigo lagarto, verde e amarelo, enorme, olhando-me de lado, mostrando-me apenas metade do seu espanto. Eu apagava a luz para tentar seguir-lhe o rasto, orientar-me pelo som das suas escamas no chão, encontrar no interior da noite algum sítio para onde pudesse dirigir-se, talvez um local onde as cores se desdobrassem, onde as pedras preciosas fossem as suas pegadas. Às vezes, muito tempo passado, a mesma imagem voltava a afrontar-me, mas agora em plena luz, com uma tabuleta ao lado, dizendo em latim o género e a espécie. E compendiando estas coisas e outras, muitas vezes estive ao lado do que interessava, o arco realizado para apanhar a palavra, cujo contorno definisse exatamente o que eu queria ver. Com uma granada na palma de cada mão e a antiguidade do geólogo, que traz numa bandeja o globo terrestre com as suas talhadas de lava, ou os cristais que o químico sopesa, olhando-nos com as suas lentes incrédulas perante a perfeição dos dodecaedros, face da sublime ciência física e natural, aquela cuja testa gira ainda, em cuja testa gira ainda um ofanho, o enigma do sistema solar, da minha instrução primária, a translação da infância. O livro divide-se depois em várias partes, a primeira das quais se intitula Nascimento do Tempo, Pedras Preciosas Negras. O primeiro texto chama-se Azeviche. Creio que os momentos do inverno que se conservam mais longamente são aqueles que nada têm a ligá-los uns aos outros. São incandescências, imagens separadas pelo que parece terem sido grandes ausências ou desfocagens, durante as quais a noção de tempo e de lugar se perdeu para nós, com uma sensação de profundo prazer, de interno conforto. Momentos em que nos deixamos deslizar à superfície de um rio noturno, desde a montanha até ao mar, rodeados de tantas gotas e bolhas de ar que nunca pudemos ver o trajeto, mesmo que se tratasse de uma noite clara. Mais tarde queremos trazer essas ficções até ao texto, aconchegando-nos a rostos puríssimos, deitados sobre almofadas enormes, enquanto lá fora o tempo parece ter parado num claustro, sob a forma de uma fonte contínua, que se não vê, mas se ouve, como um fluxo que escorre para dentro de nós e nos entorpece suavemente, como o álcool no começo de uma entrega lúbrica. Lembro-me, são recordações de bares, sítios onde existe uma barra entre esta realidade e muitas outras,
muitos, para além de que o nosso desejo incansavelmente busca. Mulheres, sim, sempre elas, sempre o seu rosto, obsessivamente desdobrando-se noutros rostos, como que procurando, entre as muitas expressões, a que seria a primordial, a portadora do completo apaziguamento, da satisfação que, para ser tal, tem de continuamente nos escapar. São cheiros, odores que de súbito nos trazem um convite, como se viessem do hálito de uma boca que já entrou em nós. Por isso, de facto, são imperiosos, não nos deixam sequer a possibilidade de escolher. Voltamos à primordial dependência, a algo que já estava aqui desde o princípio, uma suavidade de mucosas e de licores que nos rodeiam como se estivéssemos dentro de uma gruta cheia de musgos muito verdes, cujas paredes se ajustam a todos os contornos da epiderme. Bares, sim, lembro-me de me encostar a essas barras, milhares de vezes, auscultando o lado de lá. O convite vinha sob a forma de uns dedos postos sobre o meu braço. Eu desconhecia aquela língua, aquele hálito de fumo raro, enquanto um sorriso indicava a porta dos fundos. Esta dava para um descampado, onde tínhamos de atravessar um arame farpado e escorregar por vários corpos viscosos de répteis até entrar numa grande câmara. Aí se encontravam as mulheres à espera, em disposição circular e seios nus, de mamilos muito pontiagudos e parecendo dizer: sim, o lugar do encontro, da magia, é aqui. E cada uma vinha, como numa sequência combinada, depositar-me na boca um pedaço de fruto já mastigado e em processo de fermentação. Enquanto as restantes voltavam o rosto e eu me embriagava pouco a pouco. Começavam assim essas noites ilegais, pois era interdito estar ali, na zona das mulheres, e a punição que arriscávamos era indefinida e temível. Já em Lisboa, dessa vez, tinham-nos indicado um bar onde as raparigas dançavam descalças, sobre as mesas em torno das quais nos sentávamos. Vestiam umas minissaias muito curtas e, por cada golo, tínhamos de estreitar a mão, apalpando o que calhasse, conforme a interseção dos movimentos. As nádegas muito macias, a área frontal rósea e destilando um suco característico. A anca, onde sentiam cócegas que as faziam rir bastante. Claro que isto não podia prolongar-se por muito tempo. Por mim, o que mais gostava era daquele jogo de deslocar uma jovem em peso, alçando-a só com uma mão colocada no seu centro, através do ar noturno, por caminhos que já não lembro, até ao silêncio total. A minha mão ardia sobre aquelas ervas do fundo do mar. Tudo era negro em volta, como uma paisagem de azeviche em que tivessem pousado gotas de orvalho, confundidas com os brilhos pontuais do firmamento próximo. Uma geologia de princípio do mundo. Certa vez estávamos numa casa de praia e eu folheava a Playboy que ali existia desde o primeiro número, uma raridade bibliográfica. Hoje parece-me este um símbolo da minha vida. A determinada altura, o casal que estava deitado em frente de mim, num sofá, mudou de posição, expondo intencionalmente o rabo perfeito da rapariga ao meu olhar impreparado. Estiveram depois bastante tempo sob o chão, em movimentos bruscos, vindo-se sucessivamente sobre as revistas espalhadas e batendo descuidadamente nos meus pés com as cabeças, até que ele me implorou: por favor, come-a agora tu por mim, estou cansado. A rapariga, que tinha ido ao corredor apenas para esticar o traseiro para fora e se aliviar de um gás que a incomodava,
acordava, não se perturbando nada por poder acordar quem dormia, caminhou desenvolta na minha direção. Lembrei-me nesse momento de uma canção de Bob Dylan, moça de uma região do norte, que em tempos foi o meu querido e verdadeiro amor, ou algo assim. A verdade é que no fundo das ruas sempre me encararam dois olhos que vinha encontrar em Magritte, mas num quadro onde por acaso a face só tem uma vista. Porém, é esse o olhar que desde sempre me persegue, o olhar incondicional da entrega, da identificação. Sem esse olhar, tudo o resto que nos aconteça, para cá ou para lá da barra de bar, não tem sentido. Só o texto se obriga a tentar fixá-lo, encarando-o de frente, sem retóricas, tal como se estivesse pedindo um copo a um desses vultos que servem detrás das ditas barras de bar, e não conhecem horas de dia ou de noite, vivendo suspensos, disponíveis, no sem sentido absoluto. Texto 2, Hematite. Que tem um rosto quando nos olha? Sem dúvida, um enigma. O enigma do outro de mim. Porque esse outro é continuamente outro para mim. Presentifica-se-me todos os dias, para logo me fugir, com uma tentação traquina, de rebelde. Estabelece uma distância, enche essa distância de vácuo entre ele e mim, e faz-me andar, correr, continuar, neste corredor contínuo, neste labirinto, aparecendo-me como uma promessa a espreitar por trás da esquina seguinte. O rosto é um desejo infantil, é um apelo muito antigo, é um jogo do esconde-esconde. Lembra um riso que ecoa lá longe na meninice, num pátio vazio qualquer. De facto, os enigmas em geral são entidades comuns. Voltejam todos os dias no ar, como penas de pássaros leves, e não nos dificultam a passagem, não nos impedem a progressão no espaço. Habituámo-nos a circular entre enigmas e é de crer mesmo que nos sejam essenciais à respiração, desde que se não acumulem subitamente na garganta desprevenida, na boca aberta por uma qualquer expressão de espanto. A contemplação fecha-nos os lábios, previndo-nos para a experiência do inaudito. Mas certos rostos, quando nos olham, traspassam totalmente as nossas defesas, como uma espada fina. Estoque inesperado que no fragor de uma batalha nos entrasse verticalmente pelo crânio para só sair no abdómen, lembrando na ponta o cerne vermelho, o milagre microscópico que nos mantém vivos. Sabe-se bem que o rosto é o lugar da metamorfose, da sua miragem sedutora, e que já muitos se perderam durante uma vida inteira em diabolações constantes, numa fadiga extrema, à procura do seu rosto. Provavelmente é esse o único sentido, o único projeto da vida e da morte, mas nenhuma pessoa prudente e avisada o defronta. O rosto é recente. Tantas as pessoas tinham caras e não perdiam tempo a olhar-se ao espelho, a repetir o erro de Narciso. As caras voltavam-se para as tarefas e não como agora para o interior de cada um. Aquele que queremos encontrar no rosto dos outros, no seu olhar parado pela fotografia. O rosto fixo só existe como fantasma, como supremo embuste. Mas ao contrário de Cristo no deserto, não conseguimos resistir à sua fascinação. Talvez porque não tínhamos qualquer Gólgota onde interrogar o Pai e lhe comunicar a pergunta terrível, a única pergunta. Por que me abandonaste? Estamos sós e os rostos todos acercaram-se, impedindo, ao contrário dos pólenes leves e das penas que pairam na atmosfera, que possamos continuar a respirar. É por isso que o futuro se tornou tão incerto, que as pessoas vão às suas caixas mais preciosas e antigas e, pegando na hematite fulgente, a apertam com força,
procurando adquirir estigmas nas palmas abertas das mãos. Por isso também predigo o juízo final, quando todas as imagens, passadas, presentes e futuras, se quiserem juntar aos seus enigmas, num delírio celeste de identificação absoluta. Nesse dia estaremos lá todos, assistindo à agonia dos anjos, ao seu despudor, cada um mostrando em descompostura a sua monstruosidade. Atrás, as duas nádegas. À frente, os dois sexos. Tudo o que peço é que te acerques de uma janela e te vires para o exterior como se só visses e não olhasses. E que, como de surpresa, me deixes também acercar por detrás. Não para olhar o mesmo que tu não olhas ou para ver atrás de ti, mas para tão só para a frente projetado te tocar. Como se o teu corpo de costas fosse o espelho onde se mostra o lado invisível. Uma superfície que refletisse para ti mesmo a luz do teu dorso, a imagem da minha nuca e ainda mais para trás, a da rua que talvez esteja ali, pendente de confirmação. Tudo o que desejo é que te estiques lentamente, com lentidão natural e cada vez mais para trás, abrindo as sensações como pequenas cortinas, como minúsculas dobras de um corredor, que se percorre vencendo atritos, sentindo a progressiva submissão dos movimentos ao seu próprio acerto, ao entusiasmo de se avançar no tempo. Empurrando-te contra a janela passo a passo, como num exercício um pouco incomum, vou sentindo o ricochete dessas forças que, fração a fração, te vão transformando no meu molde. A volúpia pode assim liquefazer as superfícies, preencher os vácuos e, já tarde, neste interior que não conhece o tempo, pode gerar-se a promessa de que as duas partes que compõem o centauro se venham finalmente a erguer, desmesuradas, a partir do centro da sala, em toda a sua brilhante unicidade de imagem completa. Com olhos vítreos de obsidiana, quer dizer, trazendo ainda reflexos do brilho vulcânico anterior ao momento do começo do mundo, à separação dos seres. Centauro magnífico, joia viva, muscular, que toca os quatro cantos da sala, do chão ao teto, no equídeo brilho soberano da perfeição, da síntese, em cujo dorso suado se podiam vir projetar os eternos lampiões das ruas exteriores. Se Magritte se tivesse lembrado de as pôr lá, e aqui dentro, janelas de onde serem vistas. E assim no fim, estamos de novo nus, tu e eu, lado a lado, desfolhando o livro das reproduções, para tentar adivinhar o que fazem a seguir. Para tentar adivinhar o que fazer a seguir, qual o eco de luz que a lava irradia ainda quando seca. Segunda parte do livro, chamado Inverno, Pedras Preciosas Azuis ou Violeta. Texto 4. Ametista. Um professor contou-me um dia a seguinte história. Queria ter com uma aluna uma relação inteiramente profissional, mas de cada vez que a rapariga se lhe dirigia no fim, à despedida, ela acrescentava sempre, quando já se encontravam a uma certa distância um do outro: tenho comigo uma ametista, uma pedra preciosa, que um dia te irei mostrar. Aturdido com essa atitude, o professor aproximava-se, talvez para lhe perguntar por que o tinha passado a tratar por tu, ou o que significava tão descontextualizada a frase. Mas nesse momento, a relação pedagógica restabelecia-se, e o homem começou a perguntar a si próprio se o envelhecimento não lhe estaria a trazer alucinações. Passando, porém, um dia por uma loja, viu na montra o seguinte anúncio, escrito numa caligrafia antiga:
temos ametistas, e talvez impelido pelo frio e dizendo a si próprio que jamais disporia de dinheiro para comprar tais luxos, entrou naquilo que haveria de se tornar o seu maior vício: a aquisição repetitiva de joias feitas daquela matéria-prima, ou mesmo até as próprias pedras em bruto, as quais passou a guardar em caixas apropriadas, cuidadosamente divididas no interior e forradas a veludo. Quando a coleção era já grande, desmesurada mesmo para as suas posses e para a modéstia da casa solitária em que vivia, e alguns anos tinham passado, a mesma aluna voltou, já mais adiantada nos seus estudos. E um dia, quando se afastavam um do outro, ele ouviu-se a si próprio dizer: possuo uma enorme riqueza em ametistas, que profiantemente acumulei e consegui secretamente guardo. Queres contemplá-la? A rapariga estacou de espanto, voltando-se para trás muito lentamente, aproximou-se do mestre e disse: como? Nada, nada, ouviu o académico responder, numa voz que parecia sair da sua garganta. Estava apenas a tossir, dizendo ao vento. Perdão, estava apenas a tossir devido ao vento. E assim que pronunciou isto, o peito convulsionou-se com um ataque de verdadeira tosse ou coisa semelhante. A sua figura, ainda com a aura docente de uma aula acabada de dar, metamorfoseou-se, desfez-se, e da boca saiu-lhe como que um hálito muito antigo, um jorro inesperado, colorido, talvez indecente, que se espalhou pelo sol. Olhando-o espantado, o professor exclamou: a minha coleção! Quando voltou a si da emoção, a rapariga já ia longe, mas a determinada altura voltou-se, e um anjo de prata, destes que de vez em quando cindem o céu e cortam o espaço e o tempo em dois planos fractais, passou entre ambos, dizendo: é impossível. Aquele professor voltou a casa, como sempre, acompanhado da sua sombra e tentando adivinhar o que se passara durante o dia. E nessa hora de caminho, comprou mais uma ametista para a sua coleção. Conseguiu-a mesmo ao fechar da loja, pensando que era tempo de se presentear a si próprio. Texto 5. Lápis Lazuli. Os arqueólogos mentem. Não existe qualquer vale dos reis enxameado dos túmulos daqueles que já foram deuses na terra, nem outras maravilhas desse género. Tudo isso são apenas banalidades necessárias ao preenchimento do vazio, versões baratas do fantástico, inventadas para os turistas que todos os dias descem em autocarros, em camionetas, como se dizia antes, e compram postais, gelados, figuras faraónicas de imitação de alabastro, para porem em casa, enquanto os cães não as deitam ao chão e despedaçam, como as fotografias dos filhos mortos na guerra, sobre o aparelho de televisão. Antigamente dizia-se que havia um único túmulo inviolado no mundo, esse sim, escavado na rocha negra durante centenas de metros, numa rampa descendente que se percorria entre estrelas. Estava literalmente coberto por hieróglifos brancos indecifráveis. Tinha como único espólio um colar de lápis lazuli com uma luz pontual interna. Tinha como único espólio um colar de lápis lazuli que uma luz pontual interna fazia brilhar na perenidade do Santíssimo. Está preto às meias entre este mundo, o do visível, e o outro mundo, o da invisibilidade. E assim ficou, para que nos quedássemos para sempre como crianças, no estado da suspeita e da adivinha, que é como quem diz, no jogo irrequieto das cartas que são atiradas para a mesa de todos os dias. Há muito mais mentiras no mundo, mas tem que
de se começar por algum lado. Não é verdade que à nossa volta os sons polvilham a atmosfera e só raramente nos chega uma nota de música verdadeiramente digna de escuta? Isso significa que então o ambiente para, como se o seu pescoço esbelto apenas precisasse de um colar feito de lápis lazuli. É pela mesma razão que se aprecia tanto a nudez, porque ela é a única capaz de aguentar um colar. E quando esta mão que escreve, ela já não procura nada. Apenas mexe, não consegue estar parada. Talvez do que os dedos tenham saudade é de uma joia, de uma pedra brilhante e pura, de um ovo que possam apertar, tentar em vão esmigalhar, como quem se agarra à trave mestra do universo e à abana, julgando fazer cair estrelas e demónios. Não se pode estar parado a isto tudo, enquanto não se tem a sorte de se pisar de novo um pedaço de chão de certo, de se reencontrar o sítio onde se voltará a ser sorvido pela terra. Aqueles que se veem obrigados a sentir na epiderme o contacto com a atmosfera, a viver o devir algo infernal das sensações, quais torturados a quem retiraram a pele, a esses alguém os devia ter poupado. Por isso escavam, em busca incessante, mentindo a si próprios sem o saber. Poema 6, Shilimanite. A ti que te fechas na própria ausência de resposta, como uma caixa infantil lacada, gostaria de dizer, já muitas vezes te abri. Era quando olhavas o mar de costas e nenhum de nós se podia ver. Eu sentia-me a prosseguir até ao centro de uma espécie de rosácea, com o ardor polido, a determinação desconhecida da Shilimanite. E entrava, fechava e abria válvulas, mecanismos, com precisão científica, com a demora alucinada de uma metodologia solidamente estabelecida, no esplendor dos óleos, no refulgir das forças. E se tu, vergada, já antes parecias antecipar a consecução do evento, a sua confirmação via-me-la no mar, nas ondas, ora alteradas, ora quietas, sem que lhes batesse o vento. Assim poderás continuar na tua encenação da apatia, sugerindo que isto é só imaginação. Mas já não podes evitar o efeito de o ter lido e a sua indeterminação, pois de surpresa aqui te fiz modificar tanto o teu passado como o teu futuro. E todavia, se tu assim te abriste secretamente sem compromisso, como uma caixa de jogo sempre deposta na mesa para o tempo indefinido, eu também fiquei sem saber o que tal caixa realmente continha. Poema 7, Turquesa. Vou-te contar uma história infantil. Era uma vez uma menina que era pobre. Usava em casa umas pantufas onde se refletia o seu olhar, que era triste. E o mais curioso é que os seus olhos pareciam duas pantufas pousadas. Mesmo quando ia à rua com a mãe fazer compras, o seu olhar era assim, como que a acomodar-se, algo mais tarde, se sentiria ao vê-lo nas sucessivas fotografias obtidas numa existência, que são tudo o que depois resta de um rosto e uma pessoa viva. Essa menina não tinha televisão, nem quarto próprio, na pequena casa onde habitava, assombrada por uma avó que tapava a pouca luz, que se desprendia da janela estreita. Só tinha um gato, e este era preto, e olhava de noite apenas com os seus olhos interrogantes, amarelos, como se lhe dissesse: nós os dois não tivemos sorte, não vamos nunca ser felizes. Mas um dia as pessoas talvez se comovam ao ver as nossas fotografias,
ao perceberem que não podíamos fazer nada a respeito disto, o que era realmente importante, passou-nos mesmo ao lado e deslizou com o vento, anonimamente, pelos túneis do tempo. E a menina ficava longamente a pensar: se eu soubesse como falar com um gato, poderia talvez entrar em contacto com ele. Isto é, podia fazer dele uma pessoa e não viver assim separada da sua mudez, na minha mudez. E acariciava-o como quem olha uma fotografia de si mesmo 20 anos mais tarde. Ou seja, como quem encara de frente, mesmo sem o saber bem, a sua radical impotência. Naquele prédio havia também os senhores ricos que já tinham televisão, embora a preto e branco, e com as figuras sinistras dos anos 50 a passarem todo o tempo. Mas a menina queria era ver filmes, uns a seguir aos outros, se pudesse. Porém, tinha apenas um pequeno banco que levava consigo, escapulindo-se para a casa dos vizinhos, e nele se sentava a olhar fixamente para o aparelho desligado, esperando que as pessoas se lembrassem de ver televisão. Às vezes, passadas umas horas e percebendo que nunca mais ninguém reparava nela, regressava à casa e ficava a acariciar o gato até dormir na sua cama armada, num canto da cozinha. Um dia, em sonhos, um senhor apareceu e disse-lhe: já ouviste as sonatas para violoncelo? Já ouviste as sonatas para violão e baixo contínuo de Ignazio Albertini, datadas dos finais do século XVII, que irão ser interpretadas e gravadas em Paris, na capela do Hospital de Nossa Senhora do Bom Socorro, em julho de 2001. Eu um dia hei de comprar-te esse disco, ou então havemos mesmo de ir juntos a Paris, a essa precisa capela. Talvez nos apareça o autor em pessoa, alguns dos intérpretes. Talvez tenha ali ficado caída no chão uma nota, ou outra das que ecoaram nas austeras imagens durante a execução e depois foram descendo no ar, depositando-se ao longo dos anos. Talvez nos apareça a própria Madonna, que nos socorra de estarmos assim todos, sentados nos banquinhos, à espera que o espetáculo comece. O que é mesmo importante é sabermos fazer alguma coisa que nos arranque um dia da garganta aquele som temível que se não sabe de onde vem e onde se cruzam as duas linhas do arco na sua máxima extensão. A menina, ao contrário do que lhe era habitual, nunca mais se lembrou desse sonho, que só décadas mais tarde voltaria a aparecer-lhe. No dia seguinte, a cozinha estava igual aos outros dias, à hora do levantar. Era ainda noite, mas a janela encontrava-se entreaberta, disposta à pureza do ar, e o gato, empoleirado no beiral, em vez de olhar para fora, como era seu hábito, fixava atentamente o lugar onde normalmente se punham as pantufas que não estavam lá. Nesse lugar, ele viu antes um violão pousado, e ao lado uma turquesa, pequena, mas nítida como um prenúncio. Porém, como não sabia falar, não pôde avisar a amiga, que cheia de sono, corria já para a escola, como sempre, ao longo do túnel do resto da sua vida. Terceira parte. Primavera. Pedras preciosas verdes.